Na próxima eu coisa. Ah, tô... pega, pega esse porco, lazarento. Vem aqui, filha da puta. Caralho. Parabéns, pra clicar nisso aqui, trouxa. Uma mola. Tomou uma picura. Falou. Dá uma grita do penhasco, pô. Ia jogar mesmo, esse filho da puta. Falou, foi foda. Eu já vou puxar dentro agora. Puxa esse aqui. Por que você tem três no base aqui? Tem o quê? De crer. Eu não joguei com o modo série não, só joguei com o Frost. Chego. Olha aí, que filho da puta, velho! Ah não, velho! Meu Deus do céu, velho! Voltaram, como assim, mano? Que isso, velho? O cara vai pular aqui, velho. Uou! Era pra pular mesmo, né? Acho que sim. É, tá todo mundo tomando dano, velho. Por que, PT? Por que? Por que, PT? Por que vocês fazem isso? Meu Deus, hein? É, tira aí, velho. Ah, vamos subir, velho. Pô, é só não sair agrando tudo, senão eu vou ficar puto. Que meu bicho pra ganhar, não. Meu amigo, eu tô na montaria com o Neto, ele vai agrar a porra toda. O Neto é cabuloso, mofo, dirigindo, piloto. Tô vendo, mofo, aqui, ó. Só o mamuto de lado, velho. Mamuto lateral, mofo. Sério. Vai puto gastando minha asa aqui. Viado voando. Não é morto, parceiro. F, velho. Eu tô vivaço. Aí, então, mais não. Tô vivaço. Vai lá, ele vai me jogar de novo. Acho que alguém quer morrer. Ô, meu velho, você sabe mais ou menos quando é que vai sair as míticas, velho, lá do Shadowlands? Tipo, um mês depois? Acho que é duas semanas depois. É duas semanas, né? Ah, duas semanas é bem safe, velho. É, uma ou duas semanas, né? Ah, sair na primeira semana é bem safe, velho. Na real. Qual foi, velho? Cara, você não viu o que eu vi, pô. Qual foi? Ah, você...